Fala galera, meu nome é Sandarias e eu vou tentar o pulo. Sejam bem-vindos a Tio Players, eu tô aqui com o Nock maluco, tá entregando o Titã e o Carreiro doido que tá aí voando por aí. Eu vou tentar pular aqui por cima. Nós vamos morrer. Ah, tem de pouso, tem de pouso. É, eu pulei. Meu objetivo foi alcançado, que era pular, mas não consegui pular totalmente por cima. Né? Será que consigo ficar aqui? Não dá. Tá pular de volta pra lá. Ixi, meu carro não vai. Então. Uhul!